Só, pessoal, tá ouvindo esse barulho aí, ó? Antes do técnico mexer aqui, ó, ele abriu aqui, desmontou uns canos desse aí de água para trocar o diafragma aí do aquecedor. E aí depois o negócio ficou esse barulho aí, ó. Ele falou que isso aqui tá estragado, só que antes não tava fazendo esse barulho. E aí ele falou que tem que trocar esse pressurizador aqui, ó, querendo R$ 1.000 só no pressurizador, fora a mão de obra. E aí eu pesquisei no YouTube e vi que esse barulhozinho aí é porque tem ar no sistema, ou seja, ele desmontou tudo aí e ficou ar no sistema. Não tá o chuveiro ligado lá, nada, e tá o barulho, como se tivesse alguma coisa ligada. E aí, ele que é o técnico não sabe disso, né? Que tem que abrir um pouco lá o chuveiro, que eu vi nos vídeos aí, e depois destarrachar aqui, ó, purgar aqui, para a água sair aqui e o ar. E o cara querendo trocar isso aqui, ó, sendo que ele que deixou ar no sistema, falando que teria que trocar esse pressurizador aqui, querendo R$ 1.000. Então, fiquem ligados aí, viu? Quando o técnico for mexer no chuveiro de vocês, mostre para ele que isso aqui, ó, não tá fazendo barulho. Que aí depois, se ele deixar esse barulho, vocês têm que fazer ele tirar o ar e não querer trocar isso aqui, ó. Muito malandro e preguiçoso aí na praça.